baixe grátis uma hora de motivação para ouvir onde quiser. E também confira nosso programa Metamorfose em 21 dias. Links na descrição. Bem, uma das perguntas mais poderosas que você pode se fazer todos os dias, toda vez que você precisa tomar uma decisão: o que eu quero orgulhar-se de amanhã? Quem eu quero ser amanhã? O cara que desistiu ou o cara que manteve? Você não vai chegar ao topo da montanha tomando uma estrada fácil. Está tudo acima da colina. É um desafio. Um desafio que criará força, orgulho, coragem. Uma jornada que criará o protagonista. Você. Você nunca alcançará maiores alturas ao permanecer o mesmo. Você deve levantar-se. Esteja disposto a colocar o trabalho necessário para alcançar este nível. Esteja disposto a fazer o que for preciso para se tornar essa pessoa. A pessoa que você conhece está dentro. Para que você quer ser lembrado? Quem você quer ser amanhã? Responda. Como quer estar em 1 ano, 5 anos, 10 anos, 20 anos? Todo mundo está procurando a varinha mágica, o elevador para o sucesso. Não há elevador. Não existe varinha mágica. Você deve pegar as escadas. Você deve subir essas escadas, degrau por degrau. Você deve dar um passo de cada vez, porque cada passo que você toma é uma nova habilidade. Cada passo que você toma é força nova, músculo novo. Cada passo que você leva está levando você a um lugar melhor. Se você vai chegar ao topo do seu próprio pico de montanha, você deve superar a dor. Você não pode voar até lá. Você deve caminhar. Você deve passar pela dor. Deve lutar. Você sentirá vontade de desistir. A maioria das pessoas desistiu. Mas você deve fazer isso. Você deve fazê-lo para você. Continue empurrando para frente. Vamos! E então, você terá algo que a maioria das pessoas nunca terá. Orgulho! Orgulho de saber que não só você seguiu seu sonho, mas você perseverou. Você mostrou caráter. Você mostrou coragem. E isso o separa do resto. É disso que se trata. Nunca é sobre o prêmio. Não é o dinheiro. É o orgulho. O orgulho em saber que você deu cada grama de sua alma. O orgulho em saber que você fez você. O orgulho em saber que você o fez bem. É disso que se trata. É você saber que você fez tudo certo. Você subiu aquelas escadas. Você não pegou atalhos. Você passou pelas pedras. Você destroçou os obstáculos. Você manteve a fé. Manteve a coragem. Você não acreditou naqueles que te colocaram para baixo. Você não ouviu os negativos. Você venceu os inimigos. Venceu os contras. Sim, você venceu. E é por isso que tem que ter orgulho. Agora, ao fechar esse vídeo, não volta à mesma rotina de sempre. Não adianta sentar a bunda no sofá e não colocar em prática. O vídeo não te ajudou, né? Claro que não. Você não se ajuda. Você não faz por onde. A cabeça é seu guia. Ficar parado aí, preguiçoso, não vai adiantar mesmo. Me prove que eu estou errado. Estou sendo grosso? Não, estou sendo sincero com você. Não precisa compartilhar esse vídeo. Apenas compartilhe a ideia e coloque ela em prática. E se isso exigir a superação do medo, só existe uma forma. Vença-o! Precisa de um vídeo? Solicite seu orçamento e alcance o resultado desejado. www.produzvideo.com